E aí, galera? Mais um vídeo de hacks aqui, galera. Esse hack para zumbi de tsunami, quem gosta de jogar esse jogo vai se amarrar nesse hack. Bom, galera, ó. É tudo infinito, galera. É tudo infinito. Vocês podem pular missão, não vai ter problema nenhum. Você pode jogar a hora que vocês quiser. Olha só. Esse hack tá dando o que mostrar, olha. Só coisa de último luxo. Tá muito top, galera. Ó, eu já tenho um pássaro lendário só. Ó, não, dois. É dois, se eu não me engano. É dois lendários. Eu nem sabia que eu tinha esse lendário aqui. Bom, galera, olha só que coisa bacana, galera. Dois lendários. Eu nem sabia que eu tinha. Mas olha só, galera. Vocês vê. Eu já ganhei de tudo esses de troféu. Eu quero ganhar o troféu maior aqui. Galera, que eu quero... Deixa eu ver, vamos tentar ganhar esse troféu hoje, galera. Vou tentar ganhar esse troféu hoje, tá bom? Eu vou morrer aqui. Eu vou morrer pra poder ganhar e fazer minha missão. Vou morrer e tá bom, então. Bora morrer. Aí já vou fazer minhas missão e vai ficar de boa. Boa, boa. Já fizemos mais um. Boa, galera, boa. Eu vou tentar fazer todas essas missões aqui agora. Na verdade, não vou fazer. Eu vou comprar as missões. Pra mim não precisar fazer tudo de novo, não. Eu vou lá no mercado e já vou comprar as missões. Tudo. Agora vocês podem comprar a hora que vocês quiserem. Os bilhetes que você tanto queria comprar. Vocês podem comprar a hora que vocês querem, ó. Galera, vocês podem... Podem regaçar esse jogo aí agora. Espero que o YouTube não me dá ban. Porque o YouTube sempre vive dando ban nas pessoas. Olha, vocês podem comprar, ó, tantos que vocês quiserem, galera. Tá tranquilo, ó. Eu quero tanto comprar. Ah, já ganhei a coroa. Ué, não era eu que tava jogando isso aqui não, galera. Não era eu. Eu não consegui. Na minha partida eu não consegui ganhar isso ali não, galera. Ó, alguém tá mexendo a mim nessa conta aqui. Não tem problema não. Eu crio outro hack, tá bom. Galera, mas esse hack é muito bom, galera. Vocês testem aí na casa de vocês, aí onde vocês quiserem. Ele é muito bom, galera. Muito bom mesmo. Galera, me ajuda a chegar a essa meta de 1.000 inscritos, pelo menos, galera. Pra me ajudar, se vocês acharem que eu mereço, por favor. Eu vou agradecer vocês tanto por isso, hein? Vou tentar trazer mais conteúdo pra vocês, tá? Eu tô criando uns hacks aqui pra. Tô tentando fazer de tudo pra achar pra Free Fire, galera. Que eu sei que vocês gostam de jogar Free Fire. Tá, eu vou tentar aqui achar um meio de ajudar vocês com isso. Galera, eu vou cortar o vídeo aqui. A hora que eu estiver perto desse prêmio grandão, eu volto com o vídeo, beleza? Voltamos, galera. Tá, vamos pular só uma missão, porque eu já vou completar. Isso. Vamos ver. Vamos terminar. Vou comprar tudo isso aqui, porque, né? Tá, vamos. Já vamos terminar essa daí. Já vamos ganhar a Copa Ona grandona lá. O Tatassona. Vamos ver. Então tá, agora vamos passar adiante, vamos ver a taça gigante. Vamos. Pera aí, agora que é a taça gigante, eu nem acho 101, agora que eu fui entender. Vamos, mas vamos continuar, galera, vamos continuar, vou mostrar aqui pra vocês. Vamos ali fazer, comprar todas essas missões agora, galera, de novo, né? Agora vamos se suicidar aqui agora, galera. Vamos morrer. Tá. Vai faltar uma só pra completar, se não me engano. Não, vai completar tudo agora, galera. Ganhar uma Supercopa. Cadê?
Parabéns, você recebeu o diploma de mestre do Zumbi Tsunami. Assine. Não enganei não. Assine para assumir seu lugar entre os melhores jogadores do Zumbi Tsunami. Jogue novamente para ganhar estrelas de prestígio. Nossa, galera. Vamos ver, o que que eu posso fazer aqui? Galera do céu, eu não sei mexer com isso, galera. Eu não sei mexer com isso, galera. O que que eu tenho que fazer aqui? Eu tenho que escrever, assinar alguma coisa? Deixa eu ver. Ah, não, galera, pô. Deixa eu tentar escrever aqui assim. Eu não tô conseguindo escrever. É ruim de escrever esse negócio aqui. Escrever aqui mó relaxado. Não tô conseguindo escrever, não. Aí, galera. Ok. Eu vou tirar uma print aqui, galera. Porque ninguém vai acreditar nisso. Ok. Vamos voltar. Eu vou ter que ganhar estrela, se eu não me engano. Estrela, deixa eu ver. Eu vou começar o jogo de novo. Mas é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostou, deixa o like, se inscreve no canal, compartilha o nosso vídeo aí, galera, pra gente chegar a pelo menos 1.000 inscritos pra me ajudar, galera. Se vocês acharem que eu mereço, por favor, galera, me ajude com isso. Eu estou começando agora. Eu preciso da ajuda de vocês, porque vocês me ajudem a conquistar isso, galera. Era meu sonho ser youtuber. Agora, tô começando agora, galera. Me ajude com isso, galera. Obrigado, galera, pela atenção. Deixa o like, compartilha o vídeo. Deixa e se inscreve aí no canal, galera. Valeu, falou, obrigado.